I'm on my way, we'll dance the night away, this beautiful escape. Top by the river, nothing else matters but looking at your figure, sipping on a glass of wine. Gonna be alright. Vai conhecer culturas, lugares, passeios, paisagens, rituais, festivais. Tá incrível, gente, tá incrível. Eu nunca imaginei viver algo tão cultural, intenso, forte e mundial, porque a gente vai realmente sair por esse mundo afora. Para isso, para você não perder nada, já que a gente tá com tudo, ó, se inscreve aqui. O canal faz parte desse grande projeto, porque lá no YouTube, como vocês sabem, a gente tem não só mais tempo, como mais espaço. Então é fundamental que a gente tenha calma para mostrar tudo da maneira que eu quero, como eu gosto. Pega mais ou menos a fórmula da cobertura da Copa e quadriplica, porque pelo menos a gente vai sair do Brasil umas 4 vezes ao longo do ano para fazer essa cobertura para vocês, tá? Tá, não vou falar mais, juro. Ó, criar divertir... Só o final vou falar. Só o último parágrafo, o resumo. Criar, divertir e comunicar é perfeito para quem quer viajar sem sair do lugar, se divertir sem se preocupar e se informar sem fazer esforço. Se esse é o seu caso, bem, fica de olho nas redes da Fefe. Pronto, foi. Agora, galera, é a última. Começar a aventura. Parceria de carnaval é aquela que não larga a sua mão nem no aperto do bloco, que não sai de perto nem quando você vai comprar bebida, aquela que tá com você no camarote ou na pista, de manhã ou na... Se parceria de carnaval é aquela que não larga a sua mão nem no aperto do bloco, que não sai de perto nem quando você vai comprar bebida, aquela que tá com você no camarote ou na pista, de manhã ou na madrugada. Se parceria de carnaval é aquela que segura o seu cabelo quando você precisa, te dá um up quando você tá down e te salva quando você menos espera, ah, então a melhor parceria do seu carnaval é com Bold. Mas cuidado, ela é tão deliciosa que todo mundo vai querer uma casquinha. Gente, humores, vocês estão ligadas já no que eu postei aí de bold, né? Ó, quem tá aqui. Gente, esse aqui, sério mesmo, esse bold tube aqui, que vai essas duas barrinhas, ó. Isso aqui, amor, isso aqui não tem como, não tem condição. Tô comendo esse aqui agora que eu vou jogar tênis. Em breve, depois do tênis, esse.
Aí depois que eu malhar, eu vou comer esse aqui de novo. Aí antes de malhar, eu volto pra esse aqui. Aí amanhã, quando acordar, eu volto pra esse aqui depois amanhã na hora do almoço. Maravilhoso. Que qualquer momento você pode comer, sabe? E no carnaval, em qualquer circunstância, qualquer contexto, qualquer momento do seu carnaval, ó, vai de bold. Você já me disse quem é a sua bold? Quem é aquela parceria, fechamento, braço direito, esquerdo, ombro, cabeça, pernas? Todo mundo tem, marca a sua aí. Mas antes, vai comprar seu bold, ó. O link é esse aqui e usa o cupom GENTIL10. 10% de desconto, porque Fefe, além de tudo, ela é gentil. Gentil com meus gentimores. Gentil 10, usa de desconto. Não é você não, Julieta, não tô te chamando não. Fica comendo bold. Oi, bom dia, bom dia. Vamos fazer só esse fechadinho então. Vamos passar. Oi, bom dia. Vamos fazer só esse fechadinho então. Vamos lá, roda e ação. De olhar pra bola. Que tal essa lindeza jogando tênis? Pega a rede, tá? Isso! Pega a rede! Boa! Cuidado com a bola! Stepping one! Sarrafo foi ressignificado. Agora atualizamos. Realmente. É, muito mal acostumado. Agora. Não, agora só quero assim. Tem mais? Nossa! Gente, palmas pro Everton. Palmas pra ele. Que ele merece. Uma bolinha com seu filho no Cristo Redentor só pra vocês?
endereço certo e na hora marcada. Vamos pra próxima.